Olá, gente. Rosinaldo aqui falando com vocês, professor de música, oitavo ano. Hoje nós vamos ter uma aula sobre a origem das notas musicais. Aula mais curtinha, mas muito interessante. As notas musicais. Hoje em dia, todos sabemos que as notas musicais são Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Mas, afinal, quem deu o nome às notas musicais? De onde vieram esses nomes? Qual o propósito desses nomes? É para responder essas perguntas que vamos fazer um pequeno passeio pela história da música para saber de onde vieram as notas musicais. Temos aí uma pautazinha com as notas musicais, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Surgimento da música. Tem-se registro de que o homem fazia música desde os primórdios da humanidade. Porém, a sua decodificação e padronização se deu com o tempo. Na antiguidade, os gregos foram os que mais se aproximaram de uma sistematização satisfatória da música, usando as letras do alfabeto grego, no caso, para denominar os sons e as alturas dos mesmos. Porém, sabemos que a música, por muitos séculos, era ensinada oralmente, que nos fez perder e alterar muito do que foi produzido. Aí você vê um texto em grego, né, um papiro, escrito por volta de 200 a.C. Nesse texto aí tem-se uma música, né, com os símbolos, né, do alfabeto grego, que a gente vê aqui. São símbolos que, obviamente, como faz muito tempo, a gente não tem mais como ver, mas isso era uma música, foi uma música composta 200 anos antes de Cristo. A música e a igreja. Por séculos, a igreja dominou as ciências e as artes. A música era ensinada nos mosteiros e abadias, que tinham grande acervo musical recolhido e criado pelos clérigos, para ajudar na doutrinação dos monges. Porém, existia um fator que atrapalhava a execução correta da música: a falta de precisão na escrita. Sem essa precisão, os monges teriam que decorar os sons das músicas para depois executá-las. Mais uma vez, aquela questão da música ser passada oralmente. Eles teriam que decorar o som das músicas para poder executar. Quem deu nome às notas musicais? Está aí esse rapazinho aí da foto, né? Por volta do século X, um monge italiano chamado Guido d'Arezzo, regente da Catedral de Arezzo, observando que alguns cantores não conseguiam emitir o som exato, ou seja, não conseguia chegar na nota certinha da música, elaborou a maneira para que isso não acontecesse. Recorrendo ao hino a São João Batista, que era cantado de forma que o início de cada frase aumentava gradativamente a altura dos sons, ou seja, as notas subiam em graus. Ele elaborou um sistema para a compreensão dos sons. O nome das notas. Tomando a primeira sílaba de cada frase desse hino a São João Batista e as iniciais de Sant Joanes, né, São João, Guido d'Arezzo deu nome às notas musicais que hoje usamos diariamente. Com isso, estava resolvido o problema da afinação correta, pois os cantores teriam, a partir de então, um som exato para cada grau da escala, facilitando a afinação e a precisão na entoação das notas. Ao lado aí nós vimos uma pequena partitura, né, aqui de canto gregoriano, onde tem o hino a São João Batista, o começo do hino. Aí nós temos o hino a São João Batista, né? Aqui na primeira parte nós temos ele todo em latim, né? Aqui nós temos uma tradução que foi feita do latim para o português. E aqui nós temos outra tradução que foi feita, uma adaptação para colocar as notas musicais dentro dessa adaptação feita em português. Vamos ouvir agora trecho do hino a São João Batista, e vocês vão ver as notas musicais sendo cantadas. Vamos ouvir? Música.
toquei. E aí, com o passar do tempo, foram sendo feitas algumas adaptações, né? Uma delas é a principal, né, que foi feita 5 séculos depois, incomodado com o som da primeira nota, que chamava-se ut, e era difícil de cantar, né, de executar na hora de solfejar, né? O solfejo, que é um exercício onde a gente canta as notas de uma partitura para memorizar os sons, né, e para afinar a voz. Então, um músico italiano chamado Giovanni Maria Bonettini fez uma mudança no nome da nota ut e a trocou pelo dó, de Dominus, né, que significa o senhor. Aí está a foto dele aí, né, para a gente ver. Esse foi o músico que mudou a nota ut para a nota dó, né, o que facilitou na hora de cantar a nota, na hora de solfejar as notas musicais. Agora vamos uma dica de leitura para vocês, duas dicasinhas. Uma primeira dica é essa teoria musical para leigos, né? Está aqui, editora Alta Books, muito legal. Para você que não entende muito de música ou nunca estudou música, vem um DVDzinho para você entender como a música é feita e tudo mais, né? E a segunda, né, é a história da música em quadrinhos. Essa aqui eu achei excelente, né, e bem baratinho. Conta desde a época das cavernas, dos primeiros povos, até os mais recentes, como John Cage e os músicos atuais. Essas são as dicas de leitura aí que vocês podem encontrar em tudo quanto é canto, né, na internet e nas livrarias comuns. Agora vamos ao nosso desafio. Agora que sabemos um pouco mais sobre a história das notas musicais, gostaria que vocês fizessem uma revisão e respondessem as perguntas do início da aula. Ou seja, o que a gente falou logo no início, vocês agora vão responder. Quem deu nome às notas musicais? Né? Fala lá. De onde vieram esses nomes? Né? De onde veio o nome das notas musicais? E qual o propósito desses nomes? Ok? Nossa aula está ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Nos veremos em breve. E até mais.